Jogue PS3 a partir de R$25 e de PS4 e Xbox One a partir de R$80. É na Kratos Games. Fala aí, galera, beleza? Guto aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, eu vou falar sobre o PlayStation 4, um novo anúncio feito pela própria Sony mesmo, sobre o preço do PlayStation 4 mais reduzido ainda do que já temos atualmente. Eu fiz um vídeo um tempo atrás falando do novo preço do PlayStation 4 que tinha sido anunciado, o preço do PlayStation 4 brasileiro, que ficaria acho que R$2.600 o preço dele oficial para vender em lojas grandes, tipo lojas americanas, extras, qualquer loja que quiser revender, como pegar e revender, teria o preço oficial de R$2.600 no máximo. E lá eu expliquei que tinha fórmula de comprar o PS4 mais barato, tipo que vem do Paraguai, que é original do mesmo jeito, só não tem nota fiscal, digamos o mercado negro, na qual você paga bem mais barato. Pra quem não sabe, um PS4 do Paraguai, você paga aí nele, na sua cidade mesmo, no máximo R$2.000, na minha cidade mesmo, R$1.700 eu consigo comprar um PlayStation 4 aqui. Galera, não reparem não se você estiver escutando o barulho de uma furadeira. Tem um filho da puta de um vizinho com a furadeira ali que tá me irritando, beleza? Então não reparem não se você estiver escutando, que eu acho que vocês estão escutando, porque tá alto pra caramba. Voltando aqui então. Pois então, já tinha o preço oficial do PlayStation 4 no Brasil, que foi anunciado, que vai chegar agora, acho que é agora esse mês ou mês que vem. Ou já chegou, não tô muito bem lembrado, eu tô meio desinformado da data. Mas o preço oficial dele pro Brasil agora era de R$2.600. E agora teve uma redução mais ainda de preço, porém não é no Brasil, é no Japão. Mas quando é de outro país e é na parte de eletrônico, qualquer coisa, sempre tem a importação, faz com que o preço fica reduzido aqui também, quando importa de lá pra cá. Porque talvez o preço do PS4 do Japão pro Brasil, só tendo valor de importação e os vendedor que compra para revender, talvez que até mais barato ainda que o preço oficial do PlayStation 4. Se liga só, galera, eu vou ler a primeira matéria e a gente já comenta. A Sony pela primeira vez caiu oficialmente, fez com que oficialmente caísse o preço do seu PlayStation 4, com RRP do Sistema Popular do Japão. O corte de preço vai entrar em vigor a partir do dia 31 de outubro. De acordo com os executivos da Sony Japão, falando na Tokyo Game Show, esta diminuição representa uma queda de preço de apenas 12% do valor do console. Quando convertido para a moeda dos Estados Unidos, isso significa que o preço de 2013 do seu lançamento, que foi cerca de US$334, caiu para US$292 com essa redução de preço do PlayStation 4 do Japão. No entanto, não há nenhuma indicação de que esta queda de preço vai desencadear descontos semelhantes em toda a Europa ou Estados Unidos. O PlayStation 4 conta com vendas que ultrapassou em muitas expectativas intensas para a Sony. A Sony está muito feliz com as vendas do PlayStation 4. Porém, uma vez que enviadas no final de 2013, mais alguns analistas acreditam que o seu mercado mais fraco agora está sendo no Japão. Então é por esse motivo a queda de preço do PlayStation 4 no Japão, considerando um plano que localiza para estimular as vendas lá na região, no caso no Japão. Ou seja, a Sony está muito feliz com as vendas do PlayStation 4, está sendo o primeiro console dela mais vendido assim logo no seu lançamento. O PS4 vendeu coisas absurdas no seu lançamento, todo mundo sabe. O PS4 ainda continua vendendo muito bem, a Sony está bem satisfeita com o PS4, porém, um dos lugares que é a origem da Sony, que é o Japão, a Sony é japonesa para quem não sabe, aonde é a origem da Sony, lá não é muito bom de vendas do PlayStation 4. Porém, eles fizeram essa redução de preço no Japão para ver se eles conseguem vender mais o seu console lá no Japão. Então, tendo o console mais barato lá no Japão e tendo a importação, provavelmente o console pode ter uma redução de preço. Porque o que é do Japão, o que é da China ali naquela região ali, tudo vai no Paraguai e tudo do Paraguai vem pra cá. Então, com isso, eu acredito muito que o PS4 pode diminuir mais ainda o preço. Com o dólar mesmo estando alto, você comprando o seu PS4 em loja de games da sua cidade, que é comprar do Paraguai, porque do Paraguai vem coisas de todos os lugares do mundo, eu acredito sim que vai vir um PS4 lá do Japão, pro Paraguai e do Paraguai pra nossa cidade, e a gente vai comprar um PlayStation 4 bem mais barato. Eu acredito muito nisso. E isso será muito bom, cara, porque quanto mais barato, melhor é, e mais pessoas entrarão nessa nova geração. Tem muita gente esperando o PS4 ou até mesmo o Xbox One, consoles da nova geração baixarem de preço para pegarem, porque acha caro ainda.
Então, quando reduzir, muita gente vai pegar e a comunidade vai aumentar e isso sempre é bom, tá ligado? Então, esse é o aviso que eu trago pra vocês, esse anúncio aí da redução do PlayStation 4, certo? Então, galera, mas era isso, certo? Qualquer coisa, data, algo do tipo, se tiver previsão pro Brasil aqui, eu trago um vídeo pra falar isso pra vocês, mas como será lançado no Japão, isso só depende do Paraguai pra pegar e revender pro Brasil, certo? Então é isso, galera, gostou do vídeo? Então não se esqueça de clicar aí embaixo, ó, no gostei pra ajudar, isso ajuda pra caramba. Compartilha aí o vídeo pra ajudar na divulgação. Vídeos novos surgiram, então fiquem ligados, fui, falou e até mais. Fui!